Positivo. Tchau, Léo! Não? Não precisa, viu? Não vale a pena não? E a araucária tá tipo uma... Tô fazendo.
Ah não, aí vocês vão se apaixonar aí. Meu Deus. Meu Deus, eu tava aqui. Gente. Olha o urubu. Olha isso, verdinho. Ah lá, a gente chegou aqui já e olha isso. A gente subiu lá na pontinha. Tem noção? Mano, nem eu tô acreditando.